Benvenuti e benvenute studenti e studentesse, sejam bem-vindos. Parliamo di studiare italiano su internet, come imparare italiano su internet. Me digam se vocês estão me ouvindo bem, me vendo bem, me ouvindo por aqui mesmo, se está tudo certo. Deixa eu ver. Acho que está tudo certo. Agora, inclusive, eu ativei o áudio para mim. Benvenuti, Valdemar, Cristina, Neila, Matusalém, Angela Maria, Juliana. Benvenuti, benvenuti. Pasqualina, Ivette. Mi sentite bene? Tutto tranquillo? Tutto ok? Tutto bene? Ditemi, quanti di voi studiano italiano attualmente, se studiate italiano su internet, se normalmente usate internet, quanto usate internet quando dovete studiare italiano, se è una cosa tranquilla, se funziona bene, se è una cosa complessa, complicata. Il fatto di oggi avere, io voglio parlare in italiano, depois in portoghese, ah? Intanto voi stessi come a collocare os commentários. E il fatto di oggi avere a disposizione tanti materiali, tanti stimoli, tante risorse, risorse seriam os recursos, online su internet per imparare l'italiano è un'arma a doppio taglio. Arma a doppio taglio. Esiste il lato positivo, ma esiste il lato negativo. Il lato positivo è tanti stimoli, tanti materiali. Il lato negativo è poca struttura, poca organizzazione, tanta frustrazione. Quindi parliamo un pochino di queste cose. Benvenuti a tutti, tutto perfetto, ti sento bene? Ottimo. Tutto bene, tutto bene. Studio italiano online da 6 mesi. Perfetto. Esattamente, Mari. Perfetto. Tanti materiali online sono di pessima qualità. Tanti materiali online hanno tanti, tanti, tanti errori, ma veramente tanti. E in realtà tanti materiali in presenza sono completamente errati. Quindi parliamo un pochino di questi aspetti. Para você que non mi conhece, primero in italiano nuovamente, sono Giulia, sono di Bergamo. Quando avevo 19 anni sono andata a vivere a Padova, dopo a Parigi e dopo a San Paolo. Alla fine dell'università scopro il Brasile e San Paolo, mi innamoro della lingua portoghese, della cultura brasiliana e comincio a dare lezione di italiano ai brasiliani. Então agora são quasi 10 anos. Na verdade, incluindo o período em Paris, onde também ensinei italiano, são 12 anos de ensino de italiano, milhares de alunos. E o meu papel é fazer com que você consiga entender a cultura italiana, além do idioma, entender a mentalidade italiana, se divertir no processo de aprender italiano e falar exatamente como os nativos. Benvenuti, benvenuti, benvenuta Maria Albertina. Cosa succede? Quando stiamo studiando per internet, mi fate voi primero, raccontatemi voi quali difficoltà percepite. Qualcosa di non tanto facile, un pochino frustrante, un pochino complesso relativamente al fatto di studiare italiano su internet. Che aspetti negativi per te esistono quando si tratta di studiare italiano su internet? Que vocês sabem, eu sempre gosto mais de ouvir vocês do que qualquer outra coisa, então já passo para vocês o conteúdo. Mas primeiro eu queria a sua percepção. Mari stava dicendo: non tutti i materiali sono di qualità, então esse com certeza é o primeiro elemento. Quando si tratta di ensino di italiano, esiste un lato ludico, un lato divertente, un lato di intrattenimento che è molto grande. Il problema quando abbiamo tanto intrattenimento è che possiamo avere poca struttura e poco metodo. Se l'obiettivo è puramente divertimento, intrattenimento,
momenti di simpatia e di qualità, ottimo. Però dobbiamo essere coscienti del fatto che non stiamo avanzando tanto, non stiamo imparando veramente una lingua. Quando l'obiettivo principale è effettivamente parlare italiano in modo corretto, non è sufficiente l'intrattenimento, non è sufficiente la parte ludica, è necessario anche avere metodo. E equilibrare questi due aspetti può essere un pochino delicato. O que eu quero dizer com isso? A língua italiana muitas vezes é estudada por uma questão de amor e paixão, o que é extremamente positivo. Por isso é frequente, é comum, é fácil encontrar muitos materiais vinculados ao entretenimento. E então, música, vídeos, filmes, piadas, frases traduzidas do português, frases que vêm de novelas, às vezes, brincadeiras na televisão, ou frases que vêm de dialetos italianos, não da língua italiana. Para vocês que estão perguntando, eu estou em Bolonha, neste momento, Bolonha, norte da Itália. Não é uma coisa ruim, não é um problema, não é um aspecto preocupante ou problemático. Desculpem, acabei de chutar a câmera. Deixa eu colocar você de volta. Mas a gente precisa tomar um pouquinho de cuidado para se organizar. Então, para você que está começando a estudar, está começando a organizar as ideias, está começando a entrar no mundo da língua italiana, vou passar para você a minha experiência. Eu acompanhei muitas pessoas. Quando comecei a ensinar italiano, recebia muitas pessoas que estudavam italiano há muito tempo e não estavam conseguindo ver resultados. Me falavam que conseguiam entender até o idioma, mas na hora de falar, não saíam quase nenhuma frase, pouquíssimas frases. E na hora de realmente interagir, realmente conversar, bater papo com nativos, não conseguiam, basicamente. E aí veio a frustração, né, dessas pessoas de, caramba, faz um tempo agora que eu estou estudando, faz um tempo que eu tenho contato com o idioma e parece que não adianta, parece que eu entendo cada vez mais, mas continuo sem falar, continuo sem saber me expressar, continuo sem saber montar uma frase. E essa sensação pode se tornar uma grande frustração, às vezes a pessoa acaba achando que o problema é ela, que tem alguma coisa de errado com ela, ou que ela não leva jeito com idiomas. E, na verdade, não, o problema não é você, não existe essa coisa de pessoas que não podem aprender idiomas, ou que não nasceram com um chip incorporado para aprender idiomas, não tem isso. O que falta é simplesmente uma estrutura, um método para fazer com que você entenda, mas também fale, leia, mas também escreva. Absorva palavras, mas também use essas palavras. Bellissimo, questo è un aspetto estremamente positivo. Per me studiare online è meglio che studiare a scuola perché ho capito che la mia concentrazione è forte. Perfetto. Questo aspetto è estremamente positivo. O lado muito bom de estudar online è che você estuda no seu tempo. Eu estava conversando com uma colega che trabalha basicamente no presencial. E ela me falou, Júlia, você tem muita sorte, né? Porque como você ensina online, você sempre tem na sua frente o ideal de aluno, que seria o aluno que naquele momento está querendo estudar, no sentido que naquele momento está com um tempinho, está com um espaço mental, está com uma hora livre, está com empolgação para estudar, porque senão não teria nem aberto o computador. E eu falei para ela, olha, é interessante, porque eu nunca assim, consegui colocar numa frase tão curta, tão clara quanto ela colocou. Mas é essa sensação que eu tenho também. Quando eu estava somente no presencial, obviamente, com uma certa frequência, recebia alunos que, enfim, tinham marcado um horário e tinham que chegar na aula, mas não estavam com cabeça para fazer aula. Então ficava uma coisa, às vezes, um pouco para eles, um pouco cansativa, um pouquinho forçada. Assim, hoje não seria dia de estudar italiano, mas tudo bem, tinha marcado, então eu vou. E é engraçado porque a gente está numa sociedade onde a leitura disso é que bom, manteve o comprometimento, essa é uma pessoa focada. Eu acho absurdamente negativo, no sentido que uma pessoa que decidiu estudar italiano por paixão, por amor. E quando começa a se forçar no estudo, começa a perder um pouquinho essa energia muito positiva, esse momento lúdico, divertido, bacana. E estamos muito moldados ao pensamento que
tudo que foi um comprometimento e uma decisão para o futuro e foi mantida, mesmo no sofrimento, é bom, é positivo. Eu não acredito muito no sofrimento, eu acho que quando as coisas acontecem no prazer, no fluir, no curtir o processo, é mais saudável para nós e para o entorno também, para o meio, para os outros. Então, sugiro que você realmente estude italiano, por exemplo, neste momento que está aqui comigo, que deu vontade mesmo de refletir sobre esse assunto, de se questionar, de se perguntar, e não tanto naqueles momentos onde, sinceramente, não está com a cabeça, não está a fim, porque senão, no longo prazo, não vai colher muitos frutos. No sentido que, realmente, você pode até passar muito tempo se forçando ao estudo, mas não vai absorver tantas informações assim. Que bello. Per me è ottimo perché scelgo i momenti in cui posso studiare. Le tue lezioni, consigli, live, post mi aiutano molto. Sono 2 anni che sono disoccupata e ti seguo e ho migliorato la mia vita. Che meraviglia! Che bello, Maria. Sono contentissima. Che bello. È vero. Queste cose succedono anche in presenza. Dobbiamo fare le cose con amore e con gusto. È vero. Questo succede anche a me. Sono andata in Italia 4 volte. Dicevo solamente buongiorno e ciao. Adesso che ti ho conosciuto, ho sbloccato incredibilmente e ho cominciato a capire il segreto della cosa. Che bello! Meraviglia. Fiquei feliz. Então vamos lá com algumas coisas. I tranelli. Ai, deixa eu colocar maior aqui. Assorbire senza usare. Assorbire parole, concetti, frasi. Assorbire concetti astratti senza usare veramente i concetti. Sigria, ai, tranelli. Pegadinhas. Pegadinhas. Tranelli, poderíamos dizer que são pegadinhas. Assorbire, senza usare, seria absorver conhecimento sem utilizar ele. O tempo inteiro estamos bombardeados de informações, então o fato de absorver muitas informações já está se tornando a nossa normalidade hoje em dia, mas tudo que a gente não usa, em algum momento vai ser jogado fora, em algum momento vai. In italiano diciamo va nel dimenticatoio. Dimenticare seria esquecer. Dimenticatoio è come se fosse un spazio onde tem tudo che foi esquecido. E tem uma frase che eu acho molto rappresentativa do real apprendizado. Le cose che abbiamo effettivamente imparato sono quelle che rimangono dopo aver dimenticato tutto. As coisas que a gente realmente aprendeu são aquelas que ficaram depois de ter esquecido tudo. Ou seja, estudou, fez a prova, superou a prova, foi para outro assunto, foi fazer outra coisa da vida, esqueceu tudo que não te interessava muito. Um ano depois, volta para o assunto e percebe que se lembra ainda de algumas coisas. Então, essas poucas coisas que sobreviveram são as coisas que você realmente aprendeu. Então, aquela coisa de estudar para conseguir terminar um exercício, para finalizar uma página a mais, para finalizar um artigo a mais, um módulo a mais, uma unidade a mais, uma coisa a mais. Ao meu ver, é algo que o nosso sistema de educação enfiou na cabeça das pessoas que funciona, moldou as pessoas a fazer, mas não tem tanta relação com o real aprendizado. O real aprendizado é aquilo que fica depois de ter esquecido tudo. Então, é o fato de voltar várias vezes nas mesmas informações, utilizar elas muito, treinar, praticar muito, usar muito a sua voz, escrever muito. Uma pessoa que volta para o mesmo filme, para o mesmo artigo, para a mesma regra gramatical, toda vez criando uma frase a mais, um diálogo a mais, um texto a mais, um exercício de pronúncia a mais. É alguém que realmente está consolidando aquele conhecimento. Enquanto o fato de consumir todo dia um conteúdo novo e diferente dá a sensação de estudar mais, mas gera um maior estresse e, na prática, não permite, não dá o tempo de consolidar. Então, não permite, no longo prazo, avançar de uma forma estruturada. E falem se isso está fazendo sentido para vocês. Palestra Italia ha vinto. Ok.
Studiare italiano è necessario. Per studiare l'italiano è necessario amare molto la lingua, avere tempo, disciplina e concentrazione. Per me scrivere testi e frasi è un modo di memorizzare la struttura delle frasi. Io so ciraria, sì. Disciplina e foco. Io acho che. Io sei che è molto contraddittorio, apparentemente, ma io sempre falo para os meus alunos. Você não está obrigado a estudar. Não tem obrigação. Assim, no final de qualquer aula, eu falo: olha, acabou, fim, vai para casa, faz suas coisas. Mas assim, se em algum momento der um desejo, assim, uma vontade de fazer uma lição de casa, de treinar, de ter contato com o idioma, aí faço o exercício seguinte. E normalmente a resposta é: tá, então isso é lição de casa? Assim, se der vontade, aquela vontade maluca de estudar, vai fazer essa atividade. E é engraçado porque eu tenho muitos colegas que me falam: ah, os meus alunos não estudam em casa. É, eu sempre ouvi o contrário acontecer com os meus alunos. Não sei se é porque eu sempre tive muita sorte, alunos fantásticos, alunos que estão aqui, eu amo muito vocês. Mas nunca tive essa dinâmica de alunos falando: ah, eu vou fazer e depois não fazem. Não. Normalmente o combinado entre a gente, no Italia da Giulia, nas minhas aulas de italiano, é estude no seu tempo, quando você está com cabeça, está com coração, está com alma, está com espaço mental, está com disposição para estudar, porque se não for o momento, ao meu ver, simplesmente não é para estudar italiano naquele dia, é para você se dedicar a outras coisas. E ciclicamente, volte só nessa pergunta: por que que eu quero aprender italiano? Por que que isso é relevante para mim? Onde eu quero chegar com isso? Porque com isso você consegue entender até que ponto é uma prioridade. Muitas vezes, realmente não é uma prioridade. No sentido que, às vezes, o seu filho não está muito bem, a sua saúde não está aquela coisa, ou está com uma carga de trabalho muito grande, e realmente naquele dia não é prioridade. Em outros momentos, é prioridade, só que você dedicou o tempo a tomar um banho muito demorado e ver um seriado infinito na Netflix. Ou dormir 18 horas no lugar de dormir 8. Nesses momentos, realmente a prioridade era estudar italiano e não percebeu. E aí a gente só vai fazendo os ajustes, mas não na cobrança de eu preciso ser uma pessoa disciplinada. De verdade. Eu acho que talvez em outros assuntos, com outras coisas, sim, mas no caso do estudo do italiano, eu peço para vocês darem mais espaço para a diversão, o amor, o carinho, o elo emocional, talvez, que você tem com a língua italiana, como motivação para estudar. E usar isso como motivação, não como critério de escolha dos materiais, mas como motivação para abrir o caderno de estudo. Tá fazendo sentido? Perfetto. Studiare la lingua è godersi il momento, perché quando ci si stanca dello studio della lingua si può ascoltare una canzone o vedere una commedia italiana. Esattamente, concordo completamente. Quindi i tranelli sono assorbire la lingua senza usare la lingua, ascoltare senza ripetere a voce alta, studiare frasi non corrette, è molto frequente. Frasi che sono una traduzione da un'altra lingua, frasi che non hanno una struttura corretta in italiano o che hanno una grande interferenza di dialetti o di altre lingue o semplicemente che sono grammaticalmente sbagliate. Usare materiali di livelli diversi è un grande tranello, non funziona. Proseguire senza un programma chiaro e confondere intrattenimento e studio. Assorbire parole è ottimo, ma è necessario usare le parole, usare le frasi. Ascoltare è ottimo, però è necessario ripetere a voce alta, ascoltare la tua voce in italiano. Quanto mais tempo você passar ouvindo a sua voz in italiano, mais tempo você realmente está dedicando ao fato de consolidar aqueles sons e aquelas palavras. Precisa repetir em voz alta. Studiare frasi è ottimo, ma è necessario che siano frasi corrette. Parece una cosa ovvia e non è.
Perché non è una cosa ovvia? Perché, infelizmente, no mundo do ensino do italiano, ainda existe uma certa informalidade, às vezes leveza, talvez uma falta também de fiscalização dos materiais. Então, é extremamente comum encontrar erros, assim, absurdos. Eu conheci pessoas na Itália, que brasileiros, que falavam realmente muito mal o italiano, não conseguia, na época eu não falava português, eu não conseguia entender o que eles falavam, por mais que eu me esforçasse, e a coisa mais estranha é que me falavam, olha, na verdade eu estudei italiano por 6 meses, por 1 ano. Eu pensava, nossa, que coisa, né? Estudou por 6 meses, estudou por 1 ano, não consigo entender nada do que você está me falando. E assim, eu ficava ali na tentativa, a gente às vezes ia para o inglês, às vezes misturava com o português, eu tentava me virar, porque eu queria ter uma comunicação, mas eu lembro da minha dificuldade em participar desses diálogos, pensando que coisa maluca, o que que será que aconteceu? Como é possível que a pessoa estudou por tanto tempo assim e a gente não está conseguindo conversar? E depois essas mesmas pessoas voltaram para o Brasil e me falaram, Julia, eu me encontrei de novo com as pessoas que me ensinaram italiano, os materiais, eu retomei os materiais que eu tinha usado na época para estudar italiano e eu percebi que aquilo não era italiano. Era assim, parecia italiano, mas estava tudo errado. Uma quantidade imensa de erros. E, assim, eu fico muito feliz em saber que no Brasil tem muito amor pela língua italiana, então muitos materiais, muito, muito conteúdo quanto à língua italiana, mas, infelizmente, ainda existe essa flexibilidade, vamos dizer assim, de, às vezes, realmente colocar frases erradas, completamente erradas nos materiais de italiano, que um nativo olha para aquelas frases e não entende nem o que significa aquilo, porque é literalmente uma tradução do português para o italiano. E essa é uma dinâmica, e a outra coisa que acontece são os dialetos. Quando italianos entre eles, italianos da mesma cidade, entre eles estão conversando, às vezes usam os dialetos, que são os idiomas que existiam antes do nascimento da Itália, antes do nascimento, inclusive, da língua italiana. E se uma pessoa de fora estudar italiano imitando também aquelas frases com dialetos, vai falar sempre de forma errada. Então, studiare frasi è molto importante, però studiare frasi che siano corrette. E la prossima cosa è materiali di livelli diversi. Che significa materiais de níveis diferentes. Perché questo è un grande tranello? Perché apparentemente, la lingua italiana è molto comprensibile, è molto facile. Però la struttura della lingua italiana è elaborata, è complessa. La grammatica italiana è sofisticata, è complessa. E la precisione nella grammatica nella cultura italiana è importante. Di conseguenza, usare materiali di livello avanzato quando il livello base non è consolidato è un grande problema. È una tendenza frequente, comune, e crea dei grandi problemi. Lo falo para os meus alunos, che è un poco come estar na primeira reunião com o arquiteto, onde vai falar sobre a construção da casa. Não tem fundação ainda, não tem nada. E comprar as janelas. Já comprou janelas. E dedicar muito tempo à compra das janelas, sendo que nem casa ainda tem. E depois dedicar um tempo à escolha das, como chama, maçanetas das portas, le maniglie delle porte, sendo que ainda nem casa tem. Por que que aquilo prejudica? De um lado, você pode pensar, ah, tudo bem, estou aprendendo agora uma frase, uma palavra, talvez sofisticada, elaborada, rara, que eu não posso usar ainda, mas tudo bem, eu já aprendi. Aí eu já falo que nem os nativos. Só que não, porque o fato de aprender aquela palavra, aquela frase na hora certa, faz com que você consiga contextualizar ela, entender quando ela está sendo usada de jeito irônico,
querendo dizer o contrário, quando está sendo usada para demonstrar um maior respeito, ou quando está sendo usada para tirar sarro. E aí você também vai saber utilizar ela na hora certa. Não tem simplesmente o significado das palavras, sempre existe um contexto para qualquer frase, para qualquer substantivo, para qualquer nova informação do idioma. E do mesmo jeito, quem ainda não tem uma casa, mas já tem janelas, fala: ah, tá bom, uma hora ou outra eu vou colocar essas janelas também. Às vezes não, porque às vezes vai descobrindo que, na verdade, precisava de um outro modelo de janelas, ou não aquela quantidade de janelas, e por aí vai. E isso, essa bagunça, o fato de atropelar às vezes o processo, ir para coisas avançadas antes de ter consolidado bem a base, pode criar realmente uma frustração de caramba, estou estudando, estou estudando, estou estudando, estou aprendendo palavras, estou aprendendo frases, só que depois eu não falo. E é realmente porque está aprendendo palavras e frases sem ter uma estrutura para utilizar elas ainda. Che bello. Imparare l'italiano è come innamorarsi. Ne vuoi sempre di più. Che bello. Ovviamente, Giulia, però dobbiamo sempre avere disciplina e concentrazione quando studiamo qualsiasi lingua, perché dobbiamo studiare e fare riepiloghi programmati. Per me no. Per me no, perché quando io incontro la mia migliore amica, io non ho disciplina e non ho l'intenzione di essere concentrata, però assorbo il 100% delle cose che lei mi racconta, sono al 100% presente. Perché? Perché quello è un momento di grande allegria per me. E probabilmente mi ricorderò eternamente le cose che mi sta raccontando, ma non perché io sono una persona disciplinata e concentrata, ma perché quello è un momento di allegria e è un momento importante. Io acho che, di verdade, o nosso sistema di educação cria essa cobrança quanto a disciplina e foco, a nossa sociedade também, eu profundamente discordo. Eu realmente acredito mais no bem-estar, na felicidade, no curtir o momento, ainda mais quando se trata de estudo de italiano. Eu realmente, se a gente estivesse falando de alguma outra disciplina, talvez de um outro idioma, talvez de um outro contexto, não faria esse discurso. Eu tive alunos que estavam estudando italiano porque precisavam de um certo cargo na empresa e era obrigatório para eles aprender a construir certas frases ali no contexto de trabalho, eles não estavam nem aí com a cultura italiana. E ali não fazia esse tipo de discurso, aí era disciplina e foco. Mas normalmente os meus alunos, que numa segunda-feira às 2 da tarde, horário de Brasília, vêm para cá no YouTube, e depois entram no curso Itália da Giulia e começam a consumir aquela quantidade surreal de materiais, e começam a fazer os quiz, fazer e refazer. E entram no caderno virtual e ficam ali treinando malucamente. Não são pessoas que estão fazendo aquilo porque foram obrigadas. São pessoas que amam o idioma. Estão fazendo aquilo por paixão, por alegria, por amor. E se eu começar a tirar essa paixão, alegria e amor e começar a falar para ele, seja disciplinado, é como falar para uma criança que está se divertindo pra caramba na hora de tentar ler palavras, está aprendendo a ler, mas na cabeça dela não é que está aprendendo a ler, está brincando com aquilo, e ela está se divertindo pra caramba. É como se eu falasse para ela: tá bom, agora seja disciplinado, agora precisa repetir o exercício. Ela já estava se divertindo, já estava curtindo aquele momento, e aí acabou transformando um momento que era saudável, que era de alegria, de amor, em alguma coisa mais rígida, mais dura, mais de cobrança. Eu sei que a minha opinião não é para ser a opinião de todo mundo, e isso não se aplica em todos os contextos, em todas as disciplinas, mas quando se trata de aproximar duas culturas, aproximar dois países, aproximar dois idiomas, que na minha opinião é o que a gente está fazendo aqui, eu acredito muito no sentimento de
de paz, de amor, de colaboração, de proximidade, de humanidade. E quanto mais olhar para o idioma que você está estudando, para a cultura que você está descobrindo, com carinho, como se fosse um melhor amigo para o qual está dedicando um tempo, mais você realmente absorve as informações, realmente mantém leveza, leveza, flexibilidade, abertura, e fica mais fácil conversar com você. No momento em que vem um sentimento de cobrança, de eu preciso ser disciplinado, eu preciso prestar atenção, eu já aprendi essa palavra, mas agora errei ela, se torna muito difícil conversar com você, muito. Porque você entra num mecanismo de insegurança, de autocobrança. E aí o que acontece com essas pessoas que começam a entrar nesse estresse? Que quando elas estão conversando com um nativo, e eu estou contando isso para vocês porque eu passava muito por isso, quando eu conversava com brasileiros lá atrás, eu não conhecia o idioma português. Então não conseguia ajudar eles em português. Eu tinha que falar em italiano, em inglês. Na época, o meu francês também estava um desastre. O que acontecia? Que eu falava e a outra pessoa olhava para mim e ficava em silêncio por muito tempo. E depois soltava uma frase. A frase normalmente estava correta, mas eu me sentia tão mal com aquilo, me sentia muito mal em ver o sofrimento do outro, que eu achava que eu estava forçando o outro a falar italiano. Então, eu pensava, tá, vou ter que conversar um pouco menos com essa pessoa. Sei lá, vamos fazer outra atividade, vamos ouvir música, andar num parque, fazer outra coisa, sei lá. Porque ela não está se sentindo bem com isso. E depois eu comecei a ensinar italiano. Eu descobri que essas pessoas, não é que não estivessem se sentindo bem, na verdade, essas pessoas estavam muito felizes em conversar com uma nativa. Só que estava num estresse tão grande de eu preciso manter o foco, preciso falar corretamente, já estudei essa regra gramatical, mas não estou lembrando dela, que na hora da interação, de usar o idioma, ficavam ali, ai meu Deus, é esse tempo verbal ou é outro? É essa conjugação ou é outra? É, será que é essa palavra? Só que não, sem um contato humano ali, sem uma leveza, não estavam curtindo o processo. Então, realmente, aqui eu gosto de repetir para vocês infinitas vezes. Quanto mais leveza, carinho, amor, tranquilidade na hora do estudo, melhor. Não na seleção dos materiais. Selecionar materiais de qualidade, organizados e estruturados é importante. Abordar eles com leveza, com a mesma leveza que você tem quando vai conversar com o melhor amigo. Faz com que você realmente absorva aquilo como humano, não como estudante. Assim, eu gostaria muito de tirar de vocês a sensação de estudante na escola e colocar em vocês a sensação de cidadão do mundo que está interagindo com uma outra cultura. Pessoa que faz parte desse planeta e está interagindo com alguém de outro país. Giulia, hai sentito parlare del Talian? Cosa ne pensi? Ho conosciuto dei veneti e la cosa mi ha spaventato. Allora, Talian è una conseguenza del dialetto veneto e le persone che parlano dialetto veneto comprendono bene l'italiano. E le persone che parlano Talian comprendono bene il dialetto veneto. So che dialetto veneto só fica no Veneto. Non è a lingua italiana, então non esiste in tutto il resto d'Italia. E non è comprensibile per le persone del resto d'Italia. Io non potrei intendere una persona che sta parlando dialetto veneto, mesmo tendo morato in Padova, che fica no Veneto, durante anni. E no, não me entendo e não me compete a coisa no sentido que o dialeto para nós é uma coisa muito vinculada à cidade onde você nasceu. Então não teria muito sentido eu aprender um dialeto de uma outra cidade que não é a minha. Se eu tivesse que aprender um dialeto, no máximo seria bergamasco. Nem dialeto bergamasco eu falo. Assim, nunca tive nenhuma proximidade com dialeto bergamasco. Porque, repito, a língua italiana é uma para todo mundo. E os dialetos são os idiomas que existiam antes da língua italiana. Então, algumas pessoas aprendem, ou por ter contato com parentes que falavam,
ou por paixão pessoal, ou por ter amigos que ainda falam esses dialetos, mas não são idiomas utilizados nos canais oficiais e entre pessoas de cidades diferentes. Então, muito cuidado com o italiano, porque lindo, é um idioma, tem uma história, tem uma cultura, tem uma mentalidade por trás, só que ele só funciona com pessoas do Vêneto. E se você conversar com uma pessoa do Vêneto diretamente usando o italiano, às vezes aquela pessoa vai assustar e vai se perguntar se você está de brincadeira ou o que está acontecendo. Então, por quê? Porque nós associamos os dialetos a duas coisas contemporaneamente: o passado, a história, e também a ignorância. É triste isso, mas é a realidade. Eu trato vocês como adultos, não dou voltas nesses assuntos. Eu sei que é delicado falar isso, mas a realidade é essa. Por quê? Por muito tempo, as pessoas que não tinham acesso à educação, à cultura, à escola, só tinham acesso ao dialeto. Então, durante muito tempo, as pessoas que usavam. Deixa eu ver se vocês estão me ouvindo bem, se não está atrasando o áudio. Me falem se está atrasando o áudio, se está tudo certo. As pessoas que usavam somente o dialeto eram pessoas que ficavam muito prejudicadas, porque não conheciam a língua italiana oficial. E hoje estamos num momento assim de ajuste. Até hoje, às vezes, a pessoa que não fala muito corretamente italiano, porque no dia a dia fala muito dialeto, é um pouquinho vítima de preconceitos. Isso é triste? Extremamente. É aceitável? Absolutamente não. Mas acontece? Acontece. Então, se dirigir para alguém que não conhecemos bem diretamente em dialeto, às vezes pode gerar um sentimento de confusão, de. Você acha que eu sou ignorante? Você acha que eu não falo italiano também? Tá. Existe às vezes isso. Agora, se você fizer um primeiro contato com italianos, sabendo que essas pessoas falam dialeto vêneto, então essas pessoas vão entender italiano. E explicar: io sono di una regione in Brasile dove esiste una lingua che noi chiamiamo italiano, che è molto simile al dialetto veneto. E aí começa o discurso usando italiano. Aí, ótimo. Mas primeiro, só contextualiza. Somente para outra pessoa entender que você está utilizando o italiano, que é compreensível para eles, por ser um idioma que na sua região é comum, porque os italianos não sabem disso, né? A gente não conhece. E eu nunca tinha ouvido falar sobre italiano até chegar no Brasil. Che bello, ho imparato con te a vedere lo studio con piacere e con amore. Preferisco questa leggerezza di cui stai parlando, la lezione diventa soffocante in alcuni momenti. Esatto. Non è bello che sia soffocante, né? Assolutamente. Ok. Tranelli, materiali di livelli diversi, è un tranello. È un possibile problema, na verdade è un problema quasi garantito. Uma pessoa che mistura materiali di livelli differenti, ora o outra vai pagare o prezzo. Isso non vai fazer bene para ela in algum momento. Então, o indicado è sempre usare primeiro materiali di livello base, eu vou mostrar para vocês como identificar eles, até se sentir extremamente confortável com eles. Até sentir que não você está entendendo, mas você está usando todas aquelas regras, todas aquelas palavras com facilidade, com leveza. A partir do momento em que você percebe que consegue usar com muita facilidade tudo que é conteúdo de nível base, que seria o nível A1, que eu vou mostrar para você daqui a pouco, aí você começa a passar para o nível seguinte. Porque senão é aquela história de. Tá, tudo bem, já entendi. Vai ter uma casa, vou comprar janela. Calma aí, uma coisa de cada vez. Deixa que primeiro exista pelo menos uma estrutura, para depois passar às fases, às etapas seguintes. Proseguire senza un programma. Il fatto di studiare su internet può creare un caos mentale gigante, perché internet è uno stimolo dietro l'altro. Uno stimolo dietro l'altro, seria
stimula traes di otro. Uno dei maggiori motivi di stress nella nostra società contemporanea è questa quantità estrema di stimoli, che non è umana assolutamente, non è positiva. È positivo o accesso a informazione, è destruttivo o eccesso o accesso a informazione, è positivo, è destruttivo e eccesso di informazione, perché non possiamo processare. Come se a gente fosse un grande funil. Chegam muitas informações e a gente tem o tempo inteiro o trabalho de selecionar aquelas pouquíssimas que realmente interessam. Quando estamos estudando um novo idioma, ainda mais quando você está estudando italiano, é importante ter um programa. Por que ainda mais quando você está estudando italiano? Porque se você estudar árabe, é óbvio que você não vai misturar materiais muito complexos, avançados, com materiais de nível base. Porque você tem consciência do seu desconhecimento, você tem consciência das palavras que não conhece ainda, você tem consciência do tanto de coisa que você não estudou ainda, então não fica inventando. Uma vez um amigo me falou: eu aprendi espanhol e alemão, foi infinitamente mais fácil o alemão do que espanhol, porque espanhol. Alemão, eu sempre sabia o que eu sabia e o que eu não sabia. Com alemão, eu acho que, assim, o discurso pode parecer um absurdo, mas eu concordo enormemente com ele. Brasileiro. Ele me falou, quando eu estudei alemão, assim, tudo bem, o idioma era difícil, demorei um tempo para aprender, mas aprendi. Eu sempre sabia quais palavras eu já conhecia e quais ainda não tinha estudado. Quais regras eu já conhecia e quais ainda não tinha estudado. Então, usava somente aquilo que eu já tinha estudado. Estudando espanhol, eu ficava sempre com a sensação que eu já sabia tudo. Então, eu ficava sempre inventando frases. E eu não gosto de errar. Me sentia muito mal quando percebia que eu estava realmente inventando coisas erradas, ridículas. Então, toda vez eu precisava me obrigar a dar um passo para trás. E dizer, tá, eu acho que essa palavra significa X, mas eu não sei se eu já estudei essa palavra ou só estou associando com o português. Então, acabava demorando mais tempo para entender se a frase que eu estava montando, o discurso que eu estava fazendo, fazia algum sentido. E no fim das contas, acabei demorando o mesmo tempo para dominar os dois idiomas. Para chegar a falar corretamente os dois idiomas, no espanhol, acabei demorando ao mesmo tempo. Eu achei essa percepção dele muito correta. Só que é difícil a gente ter essa percepção, porque dá muita vontade, né, de sair inventando frases. Com a língua italiana, às vezes acontece isso. Às vezes você já ouviu frases, diálogos, palavras, em novelas, em casa, no italiana, em músicas. Em restaurante, e estão completamente errados. Não é italiano aquilo, mas não sabia que estavam errados. Ou pelo menos que estavam certas naqueles contextos, talvez, mas não em italiano. E isso pode criar um mundo onde, que era o meu mundo quando eu comecei a ensinar italiano, onde os meus alunos entre eles se entendiam e eu não entendia. Então, muitas vezes, a gente estava num grupo de 10 pessoas, onde 9 brasileiros que estavam estudando italiano entendiam frases em italiano que estavam sendo inventadas naquele momento. E eu não entendia. E é muito sutil isso, mas você precisa olhar pelo olhar do nativo. Precisa perceber se o nativo está à vontade. Porque se o nativo não está se sentindo à vontade, significa que se forçou muito. Você usou uma estrutura do português, ou uma estrutura que vem de brincadeiras da televisão e de outros canais, mas não é uma coisa compreensível para um italiano que não fala português. E ter essa sensibilidade, às vezes, pode ser um pequeno esforço a mais. Per questo motivo, sto dicendo che è molto, molto, molto importante usare un programma, ok? Materiali organizzati, avere un programma e non confondere intrattenimento e studio. Bellissimo l'intrattenimento, bellissima la musica, bellissimo il cinema, bellissimi i giochi in italiano, tutto bello, però è intrattenimento.
è differente dal momento dello studio. E aqui tem aquele pequeno ajuste que eu pedi para você fazer antes, que é abordar o estudo do mesmo jeito que você abordaria o seu melhor amigo. A língua italiana é o momento que você está curtindo, que você está vivendo com leveza, que não significa só se expor a materiais que não são muito estimulantes, que não são difíceis. Significa sim se expor a materiais didaticamente estruturados, mas com a leveza e não com a cabeça de eu preciso ser uma pessoa focada, mas com a cabeça de eu gosto disso. Estou fazendo isso porque é divertido, porque eu gosto, porque é legal, porque assim eu aprendo como conhecer uma nova cultura, aprendo mais sobre história da Itália, cultura italiana, mentalidade, consigo passear, consigo fazer amigos. Leveza na hora de abrir o caderno, abrir os materiais e precisão na hora de escolher os materiais. Non c'è problema se siete in ritardo, tutto tranquillo, andate avanti. Io studio l'italiano usando un programma di studio dove cerco di seguire le date e dove devo rivedere lo stesso contenuto 3 giorni, una settimana, un mese e 3 mesi dopo, sempre seguendo questo ritmo. Sì, è una delle abordagens che esiste. Se quiserem, un giorno posso passare per a vocês. As teorias que existem por trás disso. Não é a única, mas é uma das coisas que. Enfim, é uma das teorias que existem na organização do estudo. O importante é voltar para as frases, as palavras que você estudou, até se sentir à vontade com elas. Não para entender, mas para usar elas. Isso é muito pessoal. Tem pessoas que vão precisar voltar uma semana depois. Outras que vão precisar voltar no dia seguinte, outras que vão precisar voltar um mês depois, outras que não vão nem precisar voltar porque se sentem à vontade em usar aquelas regras. Isso, vocês alunos do Itália da Giulia já cansaram de ouvir, porque eu fico repetindo isso no final de cada aula. Eu sempre, no final de cada atividade, o que que eu falo para os meus alunos? Eu falo, olha, agora você vai fazer o exercício. Se você tiver acertado acima de 90%, bola para frente, passa para a próxima. Se você tiver acertado de 60% até 90%, eu sugiro que você volte para essa atividade amanhã. No máximo, semana que vem. Mas dentro dos próximos 7 dias. Então, abra a agenda para anotar que você vai precisar voltar para essa atividade dentro dos próximos 7 dias. Se você tiver acertado menos de 60%, vai repetir a atividade agora. Até chegar nos 60% e só depois passar para a próxima. E eu fico repetindo isso tantas vezes que eles já sabem, já entram no automático com isso. E é claro que tem momentos onde é necessário fazer uma revisão de tudo que foi estudado até aquele momento. Então, a gente, cada 3 módulos, faz uma revisão dos últimos 3, cada 15 módulos, a gente faz uma revisão dos últimos 15, cada quarto de curso, a gente faz uma revisão de tudo que aconteceu até aquele momento que foi estudado até ali. E traguardi, por que colocar traguardi? Traguardi seriam as metas. I traguardi possono essere, per esempio, una presentazione personale completa, massimo 30 giorni. Già vuoi entrare in dettagli. La presentazione della propria famiglia, il percorso per arrivare a casa, il quotidiano e interessi personali. Nei primi 60 giorni di studio, le ultime vacanze, la propria infanzia, una festa, storie personali del passato, nei primi 90 giorni di studio, esperienze professionali e obiettivi futuri nei primi 120 giorni di studio. Esistono tante tipologie di traguardi, di obiettivi, di mete, tante tipologie differenti, però didatticamente parlando è comune accordo che una persona che studia italiano da 30 giorni deve essere capace di fare una presentazione personale completa. In generale, una persona di livello A1 deve essere capace di fare una presentazione personale. Quindi,
Nei primi 30 giorni un traguardo che io ti consiglio di avere è fare la presentazione personale completa. Se estiver começando do zero, você pode escrever essa apresentação em português para e guardar ela para no final daqueles 30 dias de estudo ver se você é capaz de falar tudo em italiano, sem ler, sem colar, sem suporte de nenhum tipo, só falar sem precisar pensar. E la mia opinione personale è, indipendentemente da quante ore di studio stai facendo, quanto stai studiando, metti come primo obiettivo il fatto di fare una presentazione personale. A te essere capace di fare una buona presentazione pessoal, se sentirà vontade na hora di si apresentare, non è ainda ora di passare para os próximos conteúdos, para os próximos materiais. Isso acontece por toda uma série de motivos. Do ponto de vista puramente da língua, do idioma, é porque as palavras que você vai utilizar para fazer a sua apresentação fazem parte do vocabulário básico, fazem parte das regras iniciais que são necessárias antes de passar para conteúdos mais técnicos. E do ponto de vista interpessoal, uma pessoa que já é capaz de falar sobre os últimos eventos da política italiana, mas não sabe se apresentar, é uma pessoa que cria muita dificuldade na hora da interação. Uma pessoa que consegue ler poesia em italiano, mas não sabe se apresentar, é uma pessoa que vai ficar frustrada na hora de interagir. E uma pessoa que acabou de chegar na Itália ou que está conversando com italianos pela primeira vez, vai precisar se apresentar pra caramba, vai precisar se apresentar inúmeras vezes. Pergunta clássica de quem não estudou muito italiano antes de chegar na Itália é, quando me perguntam, Júlia, por que os italianos fazem isso e fazem aquilo? É, Júlia, por que os italianos são tão curiosos assim? Me fazem muitas perguntas. Que chato. Todo mundo me perguntando o que você está fazendo aqui na Itália. E eu sempre respondo para eles: olha, eu morei no exterior por 12 anos, 10 dos quais no Brasil. E por 12 anos recebi essa pergunta. Constantemente as pessoas me perguntam: mas quem você é? Por que você tem esse sotaque? Por que você está no Brasil? O que você está fazendo aqui? E é a coisa mais humana e natural desse mundo. Você vem de longe, é natural que as pessoas perguntem. O que que você está fazendo aqui? Me conte. Isso, quando uma pessoa ainda não aprendeu a se apresentar, pode gerar estresse. Mas, na verdade, é uma coisa extremamente positiva. Se as pessoas ficam o tempo todo te perguntando o que que você está fazendo aqui na Itália, é porque elas querem te conhecer. E se você aprendeu um novo idioma, é para você conhecer pessoas. Então, é uma conquista, na verdade. É um momento, deveria ser um momento de grande alegria. Agora, quando a pessoa já aprendeu a se apresentar, já se sente completamente à vontade em falar sobre ela mesma, em se apresentar, toda vez que ela recebe aquela pergunta, ela está na maior alegria, na festa. Porque ela fica, ai, tô feliz, porque eu sou capaz de responder. Estou preparado para isso, tenho vocabulário. Bora, vamos lá. Vou utilizar tudo que eu estudei, vou me apresentar, e aí eu posso fazer perguntas para outra pessoa, quem sabe estou fazendo um novo amigo, de toda forma estou treinando, né? Estou utilizando tudo que eu estudei até aqui. Então, realmente, você saber se apresentar com clareza, com certeza é uma primeira etapa muito importante. Fase 2. La presentazione della propria famiglia, il percorso per arrivare a casa, il quotidiano e interessi personali. Uma pessoa que estuda há mais ou menos 2 meses pode, fico chutando a câmera, pode colocar como objetivo que no final dos primeiros 2 meses, se estiver estudando bastante, ela precisa ser capaz de apresentar a família, falar: minha mamma si chiama, mio papà si chiama, minha mamma è di Bergamo, mio papà è di Torino, io ho una sorella. La mia famiglia vive a Bergamo. Preciso saber apresentar mais ou menos a família. De um ponto de vista prático, porque muitas vezes você vai viajar junto com a família e simplesmente também porque, mesmo não viajando junto com a família, as pessoas fazem perguntas sobre a sua vida. Então, se você tiver o vocabulário e a capacidade de falar sobre a sua vida, por exemplo, falar sobre a sua família, já ficam mais fáceis as primeiras interações. Quando queremos puxar assunto, falamos sempre sobre os mesmos temas. Você está aqui com a família? Quem é esse? Seu irmão? São as perguntas clássicas que fazemos para bater papo no começo. Ainda mais para quem chega na Itália para passar um período longo,
às vezes para reconhecer uma cidadania, às vezes para estudar italiano, às vezes para ter uma experiência de vida na Itália. Normalmente as pessoas querem te conhecer e é natural que acabem fazendo perguntas, por exemplo, sobre a sua família. Não como detetive que quer se intrometer na sua vida, como ser humano que quer te conhecer, assim. Então, saber mais ou menos apresentar a sua família também, as pessoas mais próximas de você, dar uma panorâmica mais ou menos de como é a sua família, facilita muito a vida. Todos nós somos seres sociais, então temos uma grande tendência a querer saber com quem interagem as pessoas com quem estamos interagindo. Acabei de conhecer fulano, é muito automático querer saber de onde é fulano, o que ele faz da vida, como é o dia a dia dele, como somos amigos, como somos parentes, como é o trabalho dele, como é o estudo dele. É muito automático, somos seres sociais. Então, as primeiras perguntas que fazemos costumam ser referentes às interações que a pessoa tem no dia a dia. Queremos, é como se a gente quisesse ter uma panorâmica, mais ou menos, sobre como é a vida daquela pessoa. E, normalmente, fazemos perguntas do tipo trabalho, família, interesses pessoais, de onde a pessoa é. Por isso, também, saber falar sobre il percorso per arrivare a casa, la regione di casa, saper dare indicazioni, saper ricevere indicazioni, parlare del quotidiano e interessi personali. Consideramos que uma pessoa de nível A1, finalizando o nível 1, entrando no nível A2, precisa ser capaz também de falar e entender um percurso. Como que eu posso fazer para chegar até a sua casa? Precisa ser capaz de responder. Se ainda não for capaz de responder, é porque precisa estudar um pouquinho mais isso antes de passar para os próximos materiais. Por quê? Júlia, nunca vou falar para os italianos quando estiver na Itália como chegar na minha casa. Primeiro que depende, né? Segundo que às vezes você não precisa falar onde fica a sua casa, mas pode precisar dizer onde fica o escritório onde precisa encontrar com alguém, o hotel onde precisa marcar um encontro, ou precisa entender as indicações que as pessoas dão para você. E, sobretudo, uma vez que você chegou no aeroporto, numa estação de trem, numa estação de metrô, está na rua em geral, precisa ser capaz de reconhecer todas as sinalizações referentes a deslocamento: esquerda, direita, frente, atrás, sobe, desce, continua, para. É o mínimo para estar no meio dos outros. E aqui tem uma outra questão também, que eu sempre gosto de relembrar para você. Eu vejo muito frequentemente pessoas se estressando com regras gramaticais e teoria, querendo se dar bem nos testes, querendo acertar as conjugações e as regras gramaticais, mas, ou seja, estão ali se esforçando muito, querendo falar corretamente, mas às vezes é como se esquecessem que elas vão ser parte do dia a dia dos outros. E aí, eu sempre tento relembrar para elas: olha, não é tão importante assim que nota você vai tirar no teste sobre os verbos. Assim, isso é ego, é somente sua satisfação pessoal. Eu acho mais legal ainda que você se imagine nas situações do dia a dia na Itália, que você entenda se você vai atrapalhar o dia a dia dos outros. Por quê? Eu estou indo para o trabalho, certo? Vamos supor, vamos inverter a situação. Você, brasileiro, está indo para o trabalho. Você está em São Paulo. E tem muita gente na rua, tem uma bagunça. Eu, italiana, estou ali no meio dessa bagunça e não entendo se é para ir para a esquerda ou para a direita, não sei fazer as perguntas, faço perguntas pouco claras e não entendo as coisas que as pessoas me falam. Eu estou atrapalhando o seu dia. Você está indo para o trabalho, você está com pouco tempo, você tem que correr. Eu não me preparei o suficiente para estar naquela situação. E você é uma pessoa muito gentil, então você não fica irritado comigo. Tudo bem, mas eu não fiz a minha parte. Assim, eu decidir estar na sua cidade, no seu país, num dia em que você está indo para o trabalho e eu não me preparei o suficiente para aquela situação. Muitas pessoas, quando vão viajar, quando vão para um outro país, esquecem de pensar nisso, de pensar: até que ponto eu vou agregar e até que ponto eu vou atrapalhar? Não é questão de acertar no teste as palavras esquerda, direita, para cima, para baixo. É questão de realmente se imaginar na situação e pensar: eu vou agregar para as pessoas? Aqueles italianos estressados que estarão indo para o trabalho, estarão tocando a vida deles, vão ficar felizes
encontrar comigo, porque eu vou saber lidar com as pessoas, vou saber me comunicar, ou vão ficar irritados porque eu estou fazendo com que eles cheguem atrasados. E eu acho muito importante a gente ter essa empatia, de sempre pensar, não estamos estudando uma coisa abstrata, estamos estudando um idioma que vamos utilizar para interagir com nativos. Então, vamos tentar aprender para realmente falar aquelas palavras, realmente falar em voz alta, realmente saber olhar no olho da pessoa e se expressar com clareza, realmente ser parte do dia a dia dos outros, contribuindo, agregando, melhorando o dia dos outros e não atrapalhando, bagunçando, né? Grandissima Mari, perfetto, io riesco a presentarmi, che bello. L'ho fatto in video nel mio primo mese di studio, ho parlato solo in italiano, sono stata ripetitiva, ho fatto un video di 10 minuti. Fantastico, bravissima. Mari, io ho rischiato, mi sono presentata in italiano su Italia da Giulia, ero tesa, ho registrato il video e non è facile. Grandissima, che legal! Esattamente isso che vocês têm que fazer, fiquei feliz. Por isso, saber falar o percurso. Percurso para chegar em casa. Agora, de um ponto de vista puramente didático, segundo o quadro europeu de referência dos idiomas, que é aplicado em todos os países da Europa, para todos os idiomas europeus, o fato de saber entender e expressar um percurso na cidade é obrigatório, é necessário no nível A1. Então, isso não tirei. Tudo isso que estou colocando para vocês, não tirei da minha cabeça, né? É regra também. Quotidiano, saber falar del quotidiano. Você saber explicar mais ou menos como é o seu dia a dia e entender como é o dia a dia dos outros, eu diria que é fundamental porque vai facilitar a sua interação com as pessoas. Se você for capaz de explicar mais ou menos, eu acordo às 7 horas, tomo café da manhã, eu me esvelho alle 7, faccio colazione. Poi mi faccio una doccia, poi mi vesto, vado a lavorare, arrivo al lavoro alle 8:30, lavoro fino alle 12:30, poi faccio una pausa, vado a pranzare, normalmente torno a casa per pranzare, ho una pausa di 1 ora e mezza e ritorno al lavoro alle 14, ricomincio a lavorare, sto in ufficio fino alle 18. Poi alle 18 prendo la bicicletta e faccio un giro al parco. Il martedì e il giovedì vedo i miei amici in piazza, facciamo un breve aperitivo e poi dopo torno a casa per cena. Mangio con tutta la famiglia, normalmente ceniamo alle 20 e il venerdì andiamo tutti insieme al cinema. Gli altri giorni invece stiamo a casa, riposiamo e andiamo a dormire presto. Enfim, é uma coisa super estimulante, incrível? Não, mas é normal que as pessoas te perguntem como é o seu dia a dia, o que você faz da vida, você trabalha, você gosta de ir para o parque, você treina, você gosta de algum esporte, você gosta de cultura, arte, desenho, música. O fato de saber falar um pouquinho sobre o seu dia a dia faz com que as pessoas te conheçam. Se abram, conversem. Então, facilita muito as interações. Além do que, obviamente, se trata de vocabulário base e permite você entender com mais facilidade o que as pessoas vão te falar no dia a dia. E interessi personali? Interessi personali sono le cose che personalmente per te sono divertenti. Mi piace andare al mare, mi piace nuotare, mi piacciono le barche, mi piace la musica classica, mi piacciono le chiese, mi piace il Rinascimento, mi interessa la politica estera, mi interessa studiare le capitali di tutto il mondo, saper parlare sobre os seus interessi pessoais. Faz com que as pessoas possam conversar com você, te conhecer. E continuam sendo assuntos de nível base. Aqui a gente já está concluindo o nível A1, entrando no nível A2. E nei primi 90 giorni di studio entrano le ultime vacanze,
La propria infanzia, una festa, storie personali del passato. Saper raccontare le ultime vacanze, saper parlare della propria infanzia, saper raccontare una festa, saper raccontare storie personali del passato dopo aver fatto le altre cose, quindi sei già capace di presentarti, sei già capace di presentare la tua famiglia. Sei capace di fare un percorso per arrivare a casa tua, spiegare qual è il percorso. Sei capace di parlare del quotidiano e dei tuoi interessi personali. È tutto tranquillo, è tutto consolidato. Ok, passa alla prossima cosa, che è il passato. Então, contar histórias no passado sobre a sua vida pessoal seria uma próxima meta, que seria a meta dos 90 dias. Saber contar as suas últimas férias, falar alguma coisa sobre a sua infância. E, engraçado, algumas pessoas me falam: Nossa, mas que italianos intrometidos querem saber até sobre a minha infância. Não! Eu espero que alguém, em algum momento, te faça alguma pergunta sobre a sua vida. Eu acho que é uma enorme conquista quando você está no exterior e alguém quer saber sobre você e te pergunta qualquer coisa sobre o seu passado. E você tem espaço para contar como foram as suas últimas férias ou para falar alguma coisa da sua infância. Se você me acompanha no Instagram, toda vez que tem espaço para isso, eu conto alguma coisa para você da minha infância, como foi ter sido criado em Bergamo, como foi a minha infância, nas montanhas, como foram as minhas férias de família. Todo ano a gente ia para o Piemonte, como era visitar os meus avós na Ligúria. Eu sei que quando conto isso para vocês, estou abrindo um pedacinho da minha história que aproxima a gente, faz com que a gente se conheça um pouco melhor. Inclusive, eu gosto muito de ouvir as suas histórias do passado, da infância, porque é assim que a gente se conhece um pouco mais, é assim que a gente cria laços. Claro que não é obrigatório, né? Mas faz muito bem. No momento em que você quer usar o idioma italiano, é importante também. Que saiba falar algumas coisas sobre você. Não precisa contar toda a sua infância, mas essere capace semplicemente di dire: quando io ero bambino, adoravo mangiare la torta di carote e cioccolato a casa di mia nonna. E un italiano dice: carote e cioccolato? Che caspita è? Sì, era la torta che mia nonna faceva più spesso, era buonissima e è un dolce molto molto frequente in Brasile. È un dettaglio. Gostava di comer o bollo di cenoura e cioccolato che fazia avó. Qualquer italiano vai rispondere per você, cenoura e cioccolato, che isso? Eu, por exemplo, antes de ir para o Brasil, só tinha visto uma vez na casa de uma amiga que é sueca. Nunca tinha visto. Fora aquela vez, não tinha visto um bolo de cenoura e chocolate. E aí você tem uma abertura para contar uma curiosidade sobre o Brasil, sobre você, sobre o seu gosto pessoal, sobre o bolo de cenoura e chocolate. É uma pequena coisa que faz com que o outro se aproxime. Quindi, parlare della propria infanzia, di una festa, di storie personali del passato è considerato importante. Para quem já concluiu o nível A2, segundo o quadro europeu de referência dos idiomas, saber contar as últimas férias, a própria infância, uma festa da qual participou, uma festa de Réveillon, um carnaval, uma festa de aniversário, uma Páscoa, algum evento especial e alguma história pessoal do passado. Por que que é considerado necessário? Porque isso demonstra que você sabe utilizar o pretérito perfeito e que você sabe falar sobre você no passado. Saber contare esperienze passate. E per i primi 120 giorni di studio, esperienze professionali e obiettivi futuri. Essere capace di raccontare le esperienze professionali e gli obiettivi futuri. Então, para os primeiros 4 meses de estudo, você pode colocar as metas que você preferir. Aqui eu coloquei sugestões de metas, que estão estruturadas também do ponto de vista didático. Então, não somente assim, tirando do nada, mas com base no percurso que é considerado mais eficaz no estudo da língua italiana. Bom, depois de 4 meses de estudo,
teoricamente você deveria ser capaz de fazer uma apresentação completa, falar da sua família, saber explicar o percurso para chegar até a sua casa, falar sobre o seu dia a dia, explicar quais são os seus interesses, falar sobre uma viagem que você fez, falar alguma coisa da sua infância, do seu passado, descrever uma festa da qual participou, contar pelo menos uma história do seu passado, falar sobre as suas experiências profissionais e explicar quais são os seus objetivos futuros. Repito, tudo isso não é porque você vai chegar na Itália e, tipo, teatro, fazer uma apresentação onde você conta tudo sobre a sua vida, mas o fato de você ter todos esses discursos bem consolidados facilita a interação com você. Quali sono i livelli A1, A2, B1, B2, C1 e C2? Os níveis che você precisa accompagnare sono A1, A2, B1, B2, C1, C2. Primeiro vai consolidar o nível A1 para depois passar para o próximo e assim por diante. O nível base, então, é o nível A1. Tudo isso segundo o quadro europeu de referência dos idiomas. Quando você encontrar materiais pela internet, ou encontrar um livro para estudar italiano, um método para estudar italiano, sempre precisa conferir qual que é o nível daquele material. Se for um material de nível A1, maravilha. Se for um material de nível mais avançado que isso, eu pessoalmente não sugiro, a não ser que você já tenha consolidado o nível A1, não sugiro consumir outros materiais. Não, mas Júlia, eu já tenho certeza que tudo que é A1 está super tranquilo para mim. Por quê? Ah, porque fulano me falou que eu sou A1. Não, isso não é uma resposta. Se você falar para mim, eu estou tranquilo quanto A1, porque eu sou capaz de me apresentar com facilidade, eu consigo falar sobre a minha família com facilidade, eu consigo explicar qual que é o percurso para a minha casa com facilidade, eu consigo, olha, falar sobre os meus interesses pessoais e falar sobre o meu dia a dia com facilidade, aí é uma outra coisa. Que seriam os primeiros 60 dias de estudo. Aí, se você responder para mim, não, eu consigo falar sobre essas coisas todas, falar sobre tudo isso sem dificuldades. Maravilha. Então, está na hora realmente de passar para materiais de nível A2 e assim por diante. Tá? A lógica é quando você está escolhendo, quando você está escolhendo materiais para estudar, ter consciência do que você está consumindo. Você está na fase da fundação da casa? Você está no nível A1? Já terminou toda a fundação? Está levantando paredes? Está no nível A2? É ter consciência de onde você está e utilizar o seu tempo de uma forma eficaz. Esiste questo concetto che trovo interessante. Gli errori avvengono quando il pilota pensa di avere abbastanza esperienza da non doversi preoccupare. Il mio pilota ripete con una frequência muito grande isso, que normalmente os erros acontecem quando o piloto acha que já tem experiência suficiente e não precisa mais se preocupar, não precisa ter medo de nada, não precisa ficar alerta. E é ali que os erros começam a acontecer. Os acidentes de carro também acontecem quando a pessoa relaxou muito, não está alerta, não está prestando muita atenção. Muitos pequenos acidentes acontecem em casa porque a pessoa está fazendo as coisas do dia a dia, no ambiente de casa. É muito difícil que aconteça pequenos acidentes do dia a dia, onde as pessoas se machucam. É difícil que aconteçam em situações onde a pessoa não conhece o contexto, porque quando a gente não conhece o contexto, a gente fica alerta. Quando a gente acha que já sabemos tudo, erramos um monte. Então é legal, na hora de estudar italiano, sempre ter consciência de que você não está entendendo tudo. Você sempre vai ter a sensação de eu estou entendendo 100%, estou entendendo tudo, tá de boa. E na verdade você não está entendendo, você acha que está entendendo tudo, mas não está entendendo tudo. E na hora de falar, provavelmente você está errando várias coisas. E manter essa consciência, fazer umas boas revisões, e consolidar muito bem o nível base antes de passar para o nível seguinte, é um ato de maturidade, eu diria, e de respeito com os outros, que acaba realmente sendo importante no longo prazo. Claro que precisa avançar com o estudo, aos poucos, no seu tempo, mas sem a arrogância de, ah, mas já entendo tudo, já posso usar materiais de nível avançado.
Se não tiver o nível indicado, ou você pergunta para o autor, se pergunta, viu, esse material de que nível que é, ou não sugiro você usar, simplesmente. Pelo menos num primeiro momento, a não ser que você já esteja falando italiano com muita facilidade, muito bem, e aí pode utilizar qualquer tipo de material. Tudo isso se refere ao nosso momento didático, que não é o momento entretenimento. Júlia, mas hoje eu já estudei por 40 minutos, já vi várias atividades didaticamente estruturadas, então agora vou curtir. Que nível que eu preciso usar? Tá curtindo, é um momento de entretenimento. Aí não precisa se preocupar com isso. Pode ser uma música, podem ser as redes sociais, pode ser o Instagram de um nativo, pode ser um filme. E aí realmente não precisa se preocupar, porque é um momento de entretenimento. Ok. Che bella. Perfetto. Ultima cosa importante, usare dei parametri chiari. Então, sempre ver parametros muito claros. Sempre ver, então, o nível que você está utilizando de estudo e sempre materiais de tipo ILS, que seria Italiano Língua Straniera. Italiano Língua Straniera é tudo que foi estruturado para ensinar italiano para quem está fora da Itália. ILS significa Italiano Língua Straniera, IL2 significa Italiano Língua Seconda, che è somente para quem mora na Itália e está estudando italiano já morando na Itália. Que sinceramente não é a situação ideal. O ideal é chegar na Itália já falando italiano e ir para níveis mais avançados estando na Itália. Mas chegar tendo pelo menos um nível B1, o mínimo para não atrapalhar o dia a dia das pessoas, conseguir se comunicar, conseguir se virar, conseguir conversar sem sofrimento e aí sim passar para níveis mais avançados. ILS, então, Italiano Língua Seconda, Italiano Língua Straniera. Seria a sigla, a abreviação, para indicar os materiais que funcionam para você, que você pode utilizar para estudar. Então, no Google, você está procurando o que estudar, quero ver. Hoje eu quero ver materiais sobre museus italianos. Você vai procurar ILS, Italiano Língua Straniera, A1. Musei italiani. Tá, vai fazer as buscas nessa lógica. E ultima cosa, ultima informazione tecnica, ultimo dettaglio: 7.000 vocaboli compongono il vocabolario di base della lingua italiana. Você não precisa aprender 7.000 palavras, na verdade, a partir do momento em que você conhece 1.000 palavras em italiano, já consegue se comunicar. E o objetivo deveriam ser essas 7.000 palavras, que não são casuais. Il vocabolario base della lingua italiana, chama exatamente assim, vocabolario base della lingua italiana. Aliás, vou até mostrar aqui para você. Vocabolario base italiano, chiedo, enfim, o Tullio De Mauro é uma pessoa que organizou e estruturou tudo isso. Não é uma tradução do português, não é uma tradução do que você fala no dia a dia, não é uma coisa assim inventada do nada, não, é um vocabulário mesmo que existe. Vou mostrar aqui. Propaganda non è necessaria. Accettiamo. Wow, tantissima propaganda. Basta. Ok. Bom.
Lo sai, AKI che vi sto mostrando è internazionale.it, OGTEI o vocabolario di base di Tullio De Mauro. Ma io non mi sta carregando, na verdade. Acho que é porque eu estou com muitas páginas abertas. Posso escrever aqui para mais fácil. Você pode procurar o PDF, ou material físico, ou material online, como você preferir. Vocabolário di base della lingua italiana. Assolutamente, não para você aprender listas infinitas de palavras soltas, que seria um completo absurdo. Mas para você, de vez em quando, olhar quantas palavras você já conhece. Por quê? Quando estamos estudando um idioma que é parecido com o nosso, existe a tendência de traduzir do nosso idioma. Então, no lugar de se perguntar qual é a palavra que os italianos usam com mais frequência, às vezes, sem perceber, se acaba traduzindo do português. Ou seja, eu monto uma frase, mostro para os meus alunos. Às vezes os meus alunos respondem: Ah, Júlia, mas eu não teria falado desse jeito. Posso falar de outro jeito? E normalmente nesses momentos eu respondo: Você pode falar de outro jeito, mas não seria mais legal ainda você falar como os nativos? E você se perguntar quais são as palavras que os nativos usam no cotidiano, no dia a dia? Quais são as palavras que são mais comuns, mais frequentes no dia a dia? No lugar de se perguntar como traduzir do português para o italiano. E esse exercício, se estiver estudando alemão, provavelmente não precisa nem se preocupar com isso. Se estiver estudando árabe, menos ainda. Mas estudando italiano, precisa ter esse foco no que é o italiano dos italianos. O italiano dos nativos. E não a tradução do português para o italiano. Porque se o seu objetivo for conversar com brasileiros que estudam italiano, tudo bem, pode continuar pensando em português. Mas se o seu objetivo for conversar com italianos, aí precisa pensar diretamente em italiano e usar as palavras que realmente são comuns na Itália. Não aquelas que são comuns no Brasil traduzidas em italiano, mas aquelas que realmente são comuns em Itália. Por isso, utilizar o vocabulário base da língua italiana. Ok? No, no, esattamente. Ovviamente dobbiamo saperlo usare nel contesto, conoscere 1.000 parole o 3.000 parole è identico se non conosciamo il contesto. Sono assolutamente d'accordo, esattamente. Ossia, non sto falando isso para dizer pegue essa lista para memorizar ela. Muito pelo contrário, non faça isso, nunca, perché sem ter o contesto, vai utilizar ela sempre na hora errada, ou não é esse ponto. Mas pegue ela para ver quantas palavras você já conhece. Pode imprimir ou salvar no seu computador e só grifar aquelas palavras que você já conhece, para dar sempre importância para aquilo que realmente é utilizado na Itália, no lugar de traduzir de um idioma para o outro, pensar diretamente em italiano e focar naquelas palavras que realmente são comuns na língua italiana. E claro, de vez em quando, talvez uma vez cada 2 ciclos de estudo, pegar uma palavra nova dessa lista e tentar aprender ela. Ok? Va bene ragazzi, tantissimo contenuto, tantissimo materiale, però a variare a gente ficou aqui bastante tempo. Acho que a gente não conseguiu fazer uma aula que demorasse menos de 1 hora e meia. Novamente, eu quero dar as boas-vindas para os novos alunos do Itália da Giulia. Adiantar também para vocês que semana que vem a gente vai começar os nossos encontros ao vivo, então se preparem porque vai aparecer para vocês o programa na plataforma ainda hoje. E para você que está no clube de conversação, nos vemos amanhã às 7 horas da manhã. E, inclusive, hoje vai aparecer para você todo o novo programa do novo ciclo. E para você que está sempre aqui conosco, nós vemos na segunda-feira que vem, às 14 horas. Vou atualizar vocês sobre os meus próximos deslocamentos aqui na Itália. Eu vou para Bergamo amanhã, no dia seguinte para Lecco. Depois eu volto para Bologna e depois vai ter uma coisa que vai ser muito divertida na Sicília, que vai ser na semana que vem, mas não já na próxima aula aqui no YouTube. Então, na próxima aula no YouTube, eu vou estar aqui em Bolonha mesmo,
E eu vou atualizar vocês sobre essas novidades. Eu coloquei algumas coisas já nos stories do Instagram. Estamos planejando vários novos projetos para vocês. Eu acho que a gente vai conseguir passear junto com vocês. A partir do ano que vem, vamos ter vários movimentos nesse sentido que vão ser muito divertidos, de viagem também, sobretudo para os alunos Itália da Giulia. Então, a gente vai passar todas as informações aqui para vocês. Buono studio, buon italiano, buona pratica, buona settimana e nos vemos, dependendo de onde você estiver, ou amanhã, ou na semana que vem, de toda forma, aqui sempre segunda-feira às 14 horas, horário de Brasília. Bacioni a tutti!